E aí, pessoal, como pode ver, já tô fazendo aqui já a caixa de som ali, ó. Tô usando essas tábuas aqui, que é molinha. Dando uma preinada nelas. Ali tem os outros pedaços ali. Aí tô preinando ela aqui pra a hora que terminar de preinar aqui eu trago a outra parte aqui. Aí, ó, as duas tábuas já tá preinadas já, que é da lateral. Agora vamos pôr as do canto. Vamos preinar as do canto agora. Aí, ó, já montei já esse lado aqui. Por dentro tá assim mesmo, mas eu só vou lixar por fora mesmo. Pra apanhar o coisa depois. Ali é a parte da frente. Lateralzinha. Agora eu vou ter que desenhar ali pra recortar certinho os buracos. Só depois parafusar os alto-falantes, sub, essa coisa. É, minha caixinha de som tá quase pronta já. Já tô emendando as fiação aqui. Por enquanto só vai ter esse daqui e o coisa da corneta aqui. Aqui eu não vou cortar agora, senão vai ficar aberto, né? Porque eu ainda não comprei o sub pra colocar aqui. Vou colocar nele depois. Mas aqui, tá usando esse aparelho aqui, né? Que é o da caixinha. A fonte de 12 volts pra tá ligando ela na energia. E isso aí. Daqui a pouco eu mostro ela tocando. E aí, ó, Chita, sabe que tu vai caminhar, tu vai caminhar, Chita, sabe que tu vai caminhar, então pra que tu Chita? Mochila nas costas. Que tá louco e toda aberta. Ela botou de status no zap que meu mano Henrique que acaba com ela. Deixa eu falar, o GW te pega e te arrasa. Ela quer leitada, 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 ai caramba, leitada, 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 ela falou pra favela que tá louco e toda aberta. Ela botou de status no zap. Com ela, novinha, deixa eu falar. Hoje GW te pega e te arrasa. Ela quer leitada, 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 ai caramba, leitada, leitada, leitada. Tá com depressão, joga o bundão, joga o bundão, joga o bundão na minha direção, vai joga o bundão, joga o bundão, joga o bundão na minha direção, vai joga o bundão, joga o bundão, joga o bundão na minha direção. Vem na posição de ataque aqui na frente dos irmãos, joga o bundão, joga o bundão, joga o bundão na minha direção, joga o bundão, joga o bundão, joga o bundão na minha direção, joga o bundão, joga o bundão, joga o bundão na minha direção, joga o bundão, joga o bundão, joga o bundão na minha direção. Putaria na favela, novo pique da quebrada. Putaria. Aqui está a caixa já pronta, né? Pronta não, porque ainda falta colocar o sub. Aqui já deixei reservado pra hora que eu comprar o sub. Só recortar aqui. Colocar. Fazer a instalação. Parei, tá até ligado ali já. Já coloquei o coisa da corneta. E o alto-falantinho. Ó.
Ainda falta fazer o acabamento. Eu coloquei esse material aqui em volta porque eu pretendo fazer uma pintura nela. Aí tá assim, ó. Porque essas coisas aqui pode ser pintado, entendeu? Aí eu pretendo mudar a cor dela, pintar ela de talvez vermelha, com detalhes de preto, ou laranja. Mas aí tá assim a instalação. Feita a instalação certinha aí. Da caixinha. Deixa eu colocar uma música aqui pra tocar. Mostrar que tá funcionando mesmo aqui. Aí já deu pra perceber que tá funcionando tudo certinho. Depois a corneta aí. Mas isso aí, pessoal. Tá trazendo mais umas montagens aí de caixa de som aí no canal. Também. Eu gosto de mexer com essas partes de som, montagem de coisa, motores, esses negócios aí. O que eu tiver fazendo aí que eu gostar, lembrar de trazer o vídeo pro canal aí, vou trazer. Aí tá aí o somzinho. A hora que eu for fazer a instalação do sub aqui, colocar um módulo ali mais fonte da usina, não sei. Mas eu acho que eu tô pensando em colocar a fonte da Tornado. É bem melhor. Ou da Bravox. É. Também dá. Mas a hora que eu for fazer essa instalação eu trago outro vídeo, beleza? A hora que eu for mudar a cor da caixa também eu vou trazer um vídeo aí mostrando como que ela ficou. Entendeu? Isso aí. Obrigado, espero que gostem do vídeo aí.